E aí, pessoal, tudo beleza? Aqui é Fábio do canal Sandra Service. Estou vindo aqui com mais um vídeo da nossa série Instrumentos de Medição. E nesse vídeo aqui eu vou apresentar para vocês esse aparelhinho que eu comprei aqui, que eu achei muito bacana, que trata-se de um transferidor digital, um mini transferidor digital ou um medidor de ângulo digital, como você queira chamar. Que, como o próprio nome deixa transparecer, tem a função de medir ângulos ou transferir um ângulo para determinada área. Ele tem a mesma função que esse transferidor, que eu vou chamar mecânico, né? Metálico, que eu tenho aqui da Stanley, que eu consigo fazer medidas de ângulos com ele e transferir para uma determinada área. E com esse transferidor aqui eu consigo de 0 a 180 graus com ele. Sendo que esse transferidor aqui, ele só consegue fazer transferência ou medida de ângulos até 90 graus. As principais características deles é que ele tem faixa de resolução até 90 graus, né? Consegue fazer medida até 90 graus. Tem resolução de 0,1 grau. Trabalha com duas baterias CR2032. Elas vieram até fora do aparelho, que eu achei bacana para não descarregar, porque o cara não sabia quando ia vender nem quanto tempo ia chegar aqui. Ele é um aparelho facílimo de operar. Só tem quatro botões na frente. Um botão é, como o próprio nome está dizendo aqui, é para ligar e desligar. Se eu der um toque, ele liga. Para desligar, eu tenho que segurar por de 3 a 5 segundos para ele desligar. Deixa eu só botar logo a bateria nele aqui. É facinho. Abrir aqui a tampa. Uma bateria por cima da outra. Cada bateria tem 3 volts. Bateria modelo CR2032. Então, 6 volts ao todo. Botei a bateria, ele já liga. Se eu apertar por 3 a 5 segundos, eu desligo. Aí você aperta uma vez só, ele liga novamente. Nós temos um botão aqui chamado UNIT, que é a unidade de medida. Você apertando uma vez, ele mostra a porcentagem, sem a iluminação, ele mostra a porcentagem do ângulo. E mais uma vez, ele mostra os graus da medição. Nós temos um botão aqui de calibragem, que você vai ter que botar ele sobre a superfície plana e você vai apertar ele até que ele zere, e aí ele vai aparecer ali. Deixa eu ver se aparece a mensagem relativa. Ele vai mostrar a mensagem relativa, né? Mostrar a medida relativa da medida. E se você apertar mais uma vez e segurar, ele vai apagar o relé ali e aí fica a medida absoluta. Aí já tem mais precisão. E temos aqui o botão Hold, que é para efetuar a trava da medida. Quando você aperta ele, a medida trava, né? O ângulo para na tela que você mediu e as setas ficam piscando do lado. Nós temos aqui duas setas, não sei se vai dando para vocês verem aqui. Tá vendo? Elas vão se movimentando de acordo com a posição do ângulo. Quando o ângulo estiver, seja zero, ele vai encher as duas telas, as duas setas na lateral do medidor. Se você estiver medindo, fazendo a medida de ângulos, eles vão acompanhar de acordo com o que você estiver medindo. Ó, subindo, se eu botar para cá, ele mostra que eu estou subindo para lá e a seta do lado de cá está descendo. Se eu inverter, ele já faz a seta ao contrário. Você está dando para ver aí, ó. É porque se eu virar ele dá erro, ele perde a noção, ó. Tem que trabalhar nessa posição aqui, ó. Se eu virar ele, dá erro e não consegue medir. Tem que ficar em pé, tem que trabalhar nessa posição aqui. Então, como eu falei, para a gente medir, é facinho de usar, facinho mesmo, bacana. Ele vem com um ímã na base, ó, que é para prender, tá vendo? Eu tava até fazendo o carrinho lá, a estrutura, precisava botar determinada medida. Se tivesse com esse aparelho aqui, ia me ajudar bastante. Eu usei meu transferidor para fazer, ó. Ele não cai, ó, tá vendo? É imantado a base. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou usar esse transferidor que eu tenho aqui. E aí a gente vai fazendo as medidas aqui, ó, até o máximo de 90 graus. E aí a gente vai testando para ver se o aparelho realmente ele funciona bem. Beleza? Então eu vou botar a câmera em outra posição aqui, que é para a gente fazer o teste das medidas dele. Bom, pessoal, o que é que eu vou fazer aqui? Eu tenho meu transferidor. Então, aqui, ó, eu marco quantos graus eu quero, ó. Tá vendo? Tanto ele pode ser de lá para cá, no sentido anti-horário, como pode vir daqui para lá, no sentido horário. Então, eu tenho aqui, começa em zero,
Eu vou botar aqui, por exemplo, 30 graus. Dá uma apertada. 30 graus. Vocês estarão para ver bem aí. Eu tenho um pontinho aqui, ó. Estarão para ver? Aí, ó. 30, tem um pontinho aqui e tá no 30. Eu vou usar a mesa aqui como guia para manter isso aqui reto. E aí eu venho com o meu medidor de ângulo. Vou ligar ele. Vou usar como base essa quina aqui para zero e vou encostar ali. 30 graus. Não sei se tá dando para ver aí na câmera. Bom, pessoal, mudei a posição da câmera aqui. Deixa eu acertar aqui que ele saiu. 30 graus. Vou usar aqui a mesa como guia para manter reto. E aí vou usar como ponta, esse como base, essa ponta aqui em relação àquela parte de lá. Ponto. 30 graus. Certinho, tá vendo? Eu tenho que estar balançando. 29,90. Vamos botar aqui 45 graus. Então vamos lá, pessoal. 45 graus. Vou alinhar aqui. E aí vamos botar. Virar aqui pra. Na frente da câmera aqui. Não tá dando pra ver. 45,50. Beleza? Vamos botar aqui agora 60 graus. 60 graus. Vou nivelar aqui. E aí vamos lá. Vou botar mais pra cá porque você não consegue ver. 60,7 graus, tá vendo? Botar aqui 80 graus. Tá vendo que ele tá funcionando bacaninha. Isso aqui é só pra gente conferir pra ver se realmente ele tá aqui. Aqui tem 1,7. Aqui também não tava certo ali. Vou botar aqui a medida aqui que eu precisei lá pra a frente do carrinho, 33 graus. 30, vai levar nossa câmera. 33 graus. Aqui, 33. 33 graus. 33 graus. Vira pra cima. 32,8. Então você pode ver que é um aparelhinho bem bacana. Ele consegue medir com certa exatidão os ângulos que você quer, que você deseja. Tanto você pode, agora caso que esse aqui eu não entendo, pode dizer é mini transferidor, porque eu não sei como é que você consegue transferir digitalmente um ângulo que eu quero para uma superfície. Você consegue medir o ângulo, digamos, eu tô lá, né, prendi ele na superfície, por exemplo, numa base de metal que eu quero soldar. Digamos que eu quero aqui, ó. Eu precisei 33 graus, beleza. Então eu botei ele na parte, prendi no metal. E aí, ó, coloquei a inclinação, ó, do que eu queria, 33 graus. Aí eu ponho aqui e soldo, ó, na posição que eu quero. Um exemplo, né? Então, esse aqui sim, eu consigo transferir, porque eu marco aqui os graus que eu quero. 50 graus, por exemplo. 50 graus. E eu venho aqui, ó. Tá aqui os 50 graus. Então eu consigo transferir para onde eu quiser aqui, ó. Agora aqui, por mesmo que eu marque, por exemplo, eu venho aqui. Botar, fazer de novo aqui. Se ele fica quieto e não cai. Vou marcar 33. 33 e vou dar um hold. Vamos travar a tela. Beleza, tá travado aqui, ó. 33,40 graus. 33,4. Bacana, tá travado na tela. Mas e aí? Quando eu chegar lá que colocar na base que soltar, ele vai medir a posição que tiver. Você entendeu? Então eu realmente não entendi essa função do transferidor.
Eu aceito mais, aceito ele mais como medidor de ângulo digital. Porque à medida que você for botando aqui, você vai conseguir medir o ângulo. Ah, quero botar uma porta em 90 graus, você coloca lá, se ele tiver um pouco inclinada, você vai acertar a porta até que ela fique em 90 graus. É uma função dele, porta de metal, porta de madeira, só que a de madeira você vai ter que segurar, né? Em metal ela vai ficar presa. Porque ela tem o ímã, quero lá controlar e venho aqui prender, ela vai ficar. Aqui eu consigo, ó. Tá 89.8, 89.9, zerou, 90 graus. Entendeu? Quero botar a porta uma peça meio inclinada. Então aí vai, ó, dobrando a posição que eu quero. Então, aperta 35, 3 assim, 5 para desligar. Então, só foi para apresentar mais esse instrumento de medição aqui que eu adquiri. Eu achei muito bem bacaninha ele, bem bacaninha mesmo, para você medir ângulos. Vai facilitar muito, não só para servir com ferragem, mas também com a marcenaria. Você vai fazer alguma peça para trabalho, vai botar lá que é alinhar a serra. Você liga, coloca lá. Eu sinceramente para alinhar eu prefiro até o meu transferidor ou o esquadro, né? Mas são um exemplo. Quem vai fazer uma peça com um ângulo tal, sendo que você só vai conseguir trabalhar com ele assim. O transferidor você consegue trabalhar em qualquer posição que você quiser, deitado, em pé, de qualquer forma. Esse aqui não, você só não consegue trabalhar com ele assim. Você vê que se você ligar aqui de novo, se você ficar nessa posição, ele dá erro. Ele só trabalha assim ou assim, 90 graus, que é o limite dele, e nessa posição aqui, ó, só consegue trabalhar com ele nessa posição. Nessa posição ele dá erro, tá vendo? Tem umas certas limitações, mas já tá falando até que a bateria tá ruim, ó. Bem no meio, indicador de bateria. O cara me deu com a bateria ruim, pê. Fala sério. Tá aparecendo lá a bateria no centro ali, ó. Bem no centro ali, ó. Bateria. As setas aqui, ó, lateral indicando a posição. Tá bom? Então, foi só para apresentar para vocês mais esse aparelhinho aqui. Medidor, vamos falar medidor de ângulo digital. Foi baratinho, aí 90 e poucos reais com a entrega. Comprei pelo Mercado Livre. E então tá aí, apresentado para vocês, medidor de ângulo digital. É vendido como mini transferidor digital, mas eu acredito que ele funciona mais como medidor de ângulo que transferidor. Transferidor você não consegue transferir nada com ele, só com esses aqui mesmo. Beleza? Então vou ficando por aqui. Grande abraço a todos e até o nosso próximo vídeo.